Em tempos de emergência nacional por causa da pandemia de Covid-19 e com toda a informação que tem sido transmitida, ainda há muita gente que não percebeu as regras que estão instituídas e que são de cumprimento obrigatório. Já a seguir, o testemunho na primeira pessoa de quem viveu pânico num estabelecimento comercial em Arcos de Valdevez. Eu estava a terminar mesmo as minhas compras. E entrou uma senhora a dizer que a filha tinha testado positivo para a Covid-19. Eu fiquei alerta, obviamente, e fiquei a ouvir a conversa parada. A senhora continuou a falar com outra, a dizer que tinha dado positivo. E a dizer, eu nem sei se eu tenho, que eu tive com ela. Entretanto, a dona da loja interviu, não é? e disse, você não devia estar aqui. E ela disse, emendou, dizendo, mas ela vive na casa dela e eu vivo na minha, portanto, nem tivemos juntas. Pronto, foi uma situação um bocado complicada, gerou-se ali um bocado de confusão. Portanto, há aqui realmente alguma coisa a falhar e acho que não chega vermos a televisão e vermos os números e vermos todas as notícias que nos chegam, porque acho que as pessoas desvalorizam um pouco e acho que o que aconteceu hoje foi exatamente isso, é desvalorizar. Aliás, a senhora disse, mas eu não tenho sintomas nenhums, a minha filha também não tinha e, portanto, as pessoas utilizam muito isso e é grave. Acho que é grave. As autoridades disseram-me que obviamente que não iam poder andar atrás de toda a gente, como é óbvio, claro que não. Dizem que sim, que as pessoas estão a ser alertadas, mas que continuam, por mais que avisem e que digam para ficar em casa, as pessoas não têm ficado e vemos isso na televisão. E as autoridades disseram-me exatamente isso mesmo, que as pessoas, mesmo que avisem, que não tem ficado e, portanto, daí a minha preocupação. Acho que havendo casos em Arcos de Valdevez, como noutros municípios, acho que devemos alertar realmente para evitar sair, principalmente estas pessoas que tiveram em contacto ou possível contacto com alguém que foi diagnosticado e que deu positivo. As regras são simples e para cumprir, fique em casa e se esteve em contacto com alguém que está infectado, fique de quarentena. Se sentir febre, tosse ou dores no corpo, ligue para a linha do SNS 24 com o número 808-24-24-24. Proteja-se a si e aos outros.